Bem-vindos! Tudo bem, meus amores? Eu espero que vocês estejam bem. Nós estamos ótimos, graças a Deus. Solta a vinheta! Meus amores, começando mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje eu vou gravar pra vocês um pouco do meu dia, tá bom? Vou gravar aqui o que eu vou fazer de comida hoje, o que eu vou comer. E Tito tá trabalhando hoje, ele não vai almoçar em casa, vou fazer comida só pra eu e Sofia mesmo. É ele trabalhando. Mas enfim, vou cuidar aqui na casa, tá um pouco de bagunça aqui, ó. Sofia fica brincando e acaba bagunçando tudo. Enfim, vou dar uma organizada aqui, choveu. Vou mostrar pra vocês que é, ontem à tarde choveu aqui. Tem que contar. Tem que tá bem legalzinho hoje, ó. Tudo molhadinho. E eu vou deixar ver. E eu vou gravando aqui pra vocês, tá bom? Vou começar ali arrumando, organizando a cozinha. Mostrei pra vocês meu café. Já tomei meu cafezinho. Vou começar aqui, ó. Limpando aqui esse fogão. Pra eu colocar a comida no fogo.
Gente, o almoço ficou pronto. Ó, fiz aqui baião de dois. Só um pouquinho pra mim, Sofia, mesmo. Aí eu fiz aqui, ó, verdura, legume no vapor. E fiz também, que é uma coisa bem rápida, como eu tava cuidando. Ui, peraí. Fiz três ovos mexidos, pra mim, Sofia, mesmo. E aqui é um andu que eu fervi, ó. Pronto, agora eu vou mostrar a casa, como tá. Eu já arrumei a cozinha, tá limpinho, ó. Tudo limpinho. Ficou aqui a sala, ó. Tudo arrumadinho. Ó, minha gente, então, me arrumadinho. A sala. Aqui tá o quarto. O quarto tá bem simples de arrumar. O banheiro. Vou estar limpando o banheiro a vocês, porque senão o vídeo fica muito grande. Já tem gravado muita coisa. Pode só colocar os paninhos ali. Quando eu comer, que eu coloco. E aqui no quarto. Aquele quartinho da bagunça. Ó. Fica aquele arrumadinho, né? Mas, minha gente, mais ou menos. E pronto. E aqui é a cozinha. Agora eu vou comer. Aqui, minha gente, ó. Já coloquei minha comida. Tá aqui. Coloquei um pouquinho de baião de dois, o ovo e a saladinha. Ó. E aqui tá a comidinha de Sofia. Agora eu vou levar pra ela ali, que ela tá mais o pai dela, e vou comer.